Olá, amigos e amigas caxienses. Nesse domingo vamos tomar uma decisão muito importante que terá repercussão durante 4 anos. Vamos escolher vereadores e prefeito na cidade de Caxias. São 19 vereadores e um prefeito. O meu candidato a prefeito é Gentil Neto, porque é o único dos candidatos a prefeito que tem serviço prestado pela cidade, já mostrou que é capaz de realizar na cidade de Caxias, e é nele que vamos apostar, exatamente porque compreendemos que ele é o melhor para Caxias no contexto atual. E temos Julimar Silva, eu que sou jornalista, trabalho na cidade de Caxias e busco chegar à Câmara Municipal para bem representar os caxienses. As minhas propostas estão aqui no meu Instagram e também no canal do YouTube. Dê uma olhada antes de votar. Por quê? Porque são essas propostas que você vai cobrar também depois da eleição. Essas e outras propostas você tem na minha plataforma legislativa, votando em Julimar Silva 40789 e Gentil Neto 11. Muito obrigado, Caxias.